primeira vez que te vi naquela aula de inglês, senti algo diferente. Não sei se foi a tal paixão à primeira vista, mas foi algo que nunca havia sentido. Parecia que eu tinha reencontrado alguém importante para mim. Hoje é sobre a nossa história, nosso amor, sobre compartilhar a felicidade com a família e com nossos amigos. Engraçado o destino, né? Quando você entrou na Unesp, eu já estava quase terminando a graduação. Eu não imaginava mesmo que tudo ia se encaixar perfeitamente para darmos certo. Foram alguns meses até o tão sonhado beijo do cara do inglês. Hoje percebo que o universo sabe das coisas, do tempo, da hora certa. Daí em diante, tudo foi tão natural e divertido que não tive escolha. Quando eu vi, eu já estava apaixonado. A nossa relação não é muito tradicional. Nós não temos muitas brigas. Nós nos entendemos de um jeito que é só nosso. E que mulher incrível que você se tornou nesses 8 anos. Professora que traz inspiração para seus alunos e um orgulho enorme para mim. Comprometida com a família, com o trabalho, acolhedora e preocupada. Nos momentos mais difíceis, você sempre estava lá do meu lado. Parceira para todos os momentos, seja para tomar uma cervejinha ou ficar em casa de bobeira assistindo TV. Obrigada por me deixar voar, seguir os meus sonhos e por respeitar o meu espaço. E obrigada ainda mais por estar sempre presente na minha volta à realidade, no meu dia a dia. Por incrível que pareça, você é a minha calmaria. Hoje eu só tenho a agradecer por tudo que você representa para mim, dizer que eu te amo muito e que não imagino minha vida sem você. Darei o meu máximo para que a nossa parceria seja sempre a base da nossa relação, com muito respeito e confiança. Te prometo que andarei ao seu lado, segurando a sua mão, não importa as circunstâncias, e continuarei sendo seu amigo fiel, seu confidente e o seu amante. Eu te amo muito. Eu te amo para sempre. Felt it from the day I saw you. Is this butterflies or nausea? I can't tell the difference anymore. Promises and paranoia. Can't remember life before you. Ups, down the ceilings, on the floor. Kill me slow with every kiss. Consider this my dying wish tonight. I want you to wreck my heart and give me stitches. I love the emotion sickness. Oh, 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 oh. You're the cause that cures the symptoms. My unfortunate addiction. Oh, oh. Hello, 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 hello
não vai.